Rosa Vilandina, o filme. Descubra o mistério da Vilandina. Passei real. Thank you.
Nossa, eu tenho que pegar as aves. Okay.
labirinto pra você conseguir pegar. Pra você conseguir pegar a chave. A chave do labirinto. Por que essa voz tá repetindo? Essa voz é muito chata. Daí é, eu acho que é de 1892. Eu acertei? Oi, minha criança! Ai, que medo! Você conseguiu descobrir o mistério da Arlequina?